Será que existe alguma coisa que você pode fazer para alcançar o sucesso na sua vida? Será que existe alguma estratégia para isso? Alguma rota que é inevitável ao sucesso? Eu venho ao longo dos anos percebendo que sim. E não é uma sequência de passos que você clica aqui, clica ali, faz isso, faz aquilo. Mas é uma forma de você viver a sua vida. Um estilo de vida, um comportamento de vida. Tenho certeza hoje que uma das atitudes que mais me levaram para o topo foi o foco. Ter foco e permanecer focado, ser irritantemente chato quanto a isso. E eu sou. E faz todo sentido, manter-se focado te leva a resultados extraordinários. Se você quer emagrecer e coloca isso como seu único foco de vida, você vai dia a dia, por exemplo, contar as calorias, a cada 2 horas vai fazer uma pequena série de exercícios HIIT, vai dar foco no treino aeróbico, vai ser prioridade esse treino para você, a sua alimentação vai ser prioridade. Esse é o seu foco, é ali que a sua total atenção está o tempo todo. Se você quer empreender, todo o seu foco deve estar na sua ideia, você não pode se desviar dela, você tem que pisar em cima desse macaco maluco pulador que fica dentro de você, fazendo você pular de ideia em ideia, e com isso você não consegue realizar nada. Pensa, olha para trás novamente, né? Como é que foi até aqui? Focar de verdade em uma coisa com toda a motivação, energia, força de vontade, vai fazer aquilo expandir. O seu foco é a sua realidade. Escreva aqui embaixo nos comentários quem é que falou essa frase, quero ver se você sabe. Bom, entendendo esse princípio então, que o seu foco é a sua realidade, vamos inverter isso. A ordem dos fatores não altera o produto, segundo a matemática, né? Então podemos dizer que a sua realidade é onde está o seu foco. Seu foco está 100% em ter sucesso, em construir um negócio, em ser bem sucedido, né? Ter sucesso, ser bem sucedido. Sua realidade de vida vai ser o quê? Exatamente essa. Coloque todo o foco de raio laser no seu objetivo. Esse foco deve ser inegociável, você tem que ser obcecado com o seu foco. Há uns 3 meses atrás, eu comecei aqui na empresa um projeto novo, bem distante, assim, bem diferente do conceito principal que é a minha empresa hoje, né? Esse projeto ia rodar aqui na empresa, mas esse novo projeto era bem diferente, né? A minha empresa hoje, que é a Live Media, ela tem como foco, objetivo principal, levar a transformação para as pessoas através do ensino online, né? E assim, com esse foco único, a minha empresa gera dinheiro hoje, com esse foco único. Esse novo projeto não, ele não era bem assim, não estava bem relacionado, eu não estava me sentindo satisfeito com isso, não fazia parte dessa essência. E se não fosse só isso, também tinha o meu foco que estava sendo dividido entre essas duas frentes aí. Minha empresa principal, a ideia principal e esse novo projeto. E isso estava muito ruim, eu estava me sentindo 100 quilos mais pesados até que nós decidimos parar com esse novo projeto. Sabe aquela sensação de alívio? Sabe uma sensação de paz? De saber que eu tô com o meu único objetivo, olhando 100% para os meus alunos, para gerar valor para eles? Isso me fez ficar em paz, ficar tranquilo. Agora, se eu tivesse seguido o outro projeto, meu foco ficaria dividido, né? Eu ia ficar sobrecarregado, eu ia ficar insatisfeito por estar fazendo algum projeto, alguma coisa que não está alinhado com a essência da minha empresa. Portanto, o que eu posso te dizer é que o foco é um dos principais fatores do sucesso. Foque em uma meta muito clara, foque nela como se ela simplesmente fosse uma rua reta que você tem que seguir. Qualquer buraco, obstáculo, você simplesmente tem que passar por ele, mas o seu foco está ali, como um raio laser, sem se desviar. Vamos fazer um acordo? Eu não sei como é que a sua vida está agora, tá? Suas realizações, suas metas, mas se elas não tiverem sido tão boas até aqui, quanto você gostaria que fosse, né? Tenta aplicar o foco na sua vida. Faz o teste, escolhe uma coisa, foca nela como raio laser nos próximos 21, 30 dias aí. Não vai fazer mal nenhum, né? Tenta fazer isso e depois me conta o que aconteceu.